Boa noite, pessoal. Agora começa o Golf Nights aqui no nosso ambiente virtual, com vocês, Camila, Lucas e Isabela. Oi, gente, boa noite, tudo bom? Eu preciso ter certeza se vocês estão vendo a gente aí no Zoom e estão ouvindo. Então, se vocês, alguém puder abrir o microfone aí no Special Chat, eu estou ouvindo vocês também pelo Special Chat, para dar um oizinho, eu agradeço. Para a gente saber que tá tudo certo. Tem que tirar o áudio do meu computador? Como assim? Vocês estão me ouvindo aqui, não estão? Vocês estão me ouvindo no. Estão me ouvindo Oi, no. Beatriz, boa noite, tudo bem? Olá. Sou eu de novo. Deixa eu perguntar, aqui que vai acontecer humor, estética e burocracia? Isso, exatamente. Humor, estética e burocracia. Isso, humor, estética e burocracia, exatamente. Eu recebi um link, é o mesmo. O link do chá, o Bia. 19h20h30. Bia. Lá no, na plataforma, quando eu clico, eu caio aqui. Bia, fecha o teu microfone aí no para você poder me responder. Eu estou te ouvindo, Camila. É, a nosso a, o site do o painel do Zoom tá parado. Ele não Será que eu tá. estou no lugar certo? Aqui para mim está funcionando. Oi, Narcisa, tudo bom? Você tá me ouvindo? Você está dizendo dentro do Special Chat, para mim está normal. Então, mas as pessoas não estão vendo e eu também não estou assistindo. No Special Chat eu estou vendo a cadeira da tradutora. Não tem nada passando aqui. Peraí, eu vou incluir de novo. Pessoal, desculpa pelos problemas técnicos. A gente vai voltar em 2 minutinhos. Fiquem aqui, tá bom? Camila, eu vou dar um play de novo. Pode Você. dar. Eu mudei algumas configurações. Aí me disse Beleza. agora reproduz para vocês. Pode dar. Tá indo? Tá entrando só a imagem, não tá entrando o link, não tá embedado. É só a imagem que tá entrando. Gente. Faz o seguinte, Bia, joga aqui no, na sala o link daqui do Zoom e bota as pessoas para entrar aqui, já que não tá funcionando. Não era para ser assim, né? Mas como não tá indo, Eu vou porque ele compartilhar minha era. tela. Aí, agora tá indo, mas a gente tá vendo tudo. Será que as pessoas estão assistindo? Estão conseguindo ouvir? Eu acho que elas Momentinho. não estão ouvindo. Porque elas não estão reagindo. Da outra vez a gente compartilhou o link do YouTube. Sim, eu fiz exatamente isso, mas está dando alguma questão no reprodutor. Então compartilhe o link do Zoom, esse link daqui, e as pessoas entram. Tá lotado de gente. Só copiar ele aqui, ó.
participantes, convidar e eu colo o link aqui, pronto. Vou colar aqui no gente, vou falar gente, entra no Zoom. Então, vou botar todo mundo para dentro, tá? Aliás, vai botando, então. Bia. Oi, gente. Tudo bom? Temos alguém com o microfone ligado. Eu acho que é importante a gente fechar aí para todo mundo conseguir não vazar áudio e a gente conseguir fazer a nossa conversa. Tudo bom? Tudo bom? Tô vendo algumas pessoas conhecidas. Muito legal, gente. Vamos entrando. Temos aí umas 12 pessoas já. Ninguém aguenta mais festa no Zoom, né? Mas parece que vai ter que nós vamos, ainda vamos ter que ter mais uma festa no Zoom. Pelo menos mais essa antes da pandemia acabar. Olá, pessoal, boa noite. Olá, tudo bom, Leandro? Tudo ótimo, Camila. E você? Tudo bem, tudo bem. Gente, as pessoas vão entrando. A gente teve esse problema, mudamos de plataforma, mas enfim, vamos fazer o nosso eGovernights. Eu queria começar. O Zoom nunca nos decepciona, ele nunca falha. A gente às vezes não consegue em outras plataformas, mas o Zoom, ele está sempre firmeza. Eu queria dar as boas-vindas para todos vocês. Meu nome é Camila Medeiros, eu sou designer. Sou coordenadora na Genova, que é a diretoria de inovação, e lá na Genova eu coordeno a iniciativa, a estratégia de inovação aberta da escola. Eu vou fazer a mediação do painel hoje, humor, estética e burocracia. Quem não conhece, o eGovNights é um coletivo de servidores que se organiza de forma orgânica e horizontal, não tem presidente, CEO, secretário executivo ou grupo de trabalho do eGovernights. O eGovernights surgiu, né, e se organiza de forma muito inspirada no Pint of Science, que é um movimento global de divulgação e difusão da ciência em bares. Era exatamente isso que a gente fazia, né? Até a quarentena, até a pandemia se abater aí sobre o mundo, né? A gente ia para bares em Brasília no começo, mas esses encontros aconteceram em outros estados, em outras cidades. A gente ia para bares discutir inovação no governo. Em 2017 aconteceu a primeira edição do eGovNights. Ele aconteceu durante a Semana de Inovação do mesmo ano e ele era uma espécie de after. Então a gente passava o dia recebendo uma enxurrada de informação, de conhecimento, e de noite a gente ia para o bar
ouvir pessoas falando num ambiente descontraído, tomando cerveja, e eu tenho muita alegria de dizer que projetos surgiram nas mesas do Eagle of Nights, amizades também e algumas paqueras, inclusive. Bia, fecha teu microfone aqui no Zoom para a gente não ouvir você duas vezes. Ou sou eu que estou ouvindo você duas vezes porque eu estou no Special Chat? Eu que estou ouvindo duas vezes, né? Tá bom. Então, eu estou super feliz, na verdade, de estar fazendo a mediação dessa mesa hoje por dois motivos. Primeiro, porque eu estou ando muito fascinada a respeito da interação, da interface, né, ou das interfaces possíveis entre as disciplinas das artes e tecnologia e inovação no governo. Em segundo lugar, eu estava contando a história do Eagle of Nights, a primeira edição foi em 2017, e a Isa Brandalize foi uma das pessoas que falou na primeira edição do Eagle of Nights, então está sendo muito legal receber a Isa de novo aqui no nosso Eagle of Nights. A Isa já é bicampeã aí do Eagle of Nights, né, Isa? Então, sem mais delongas, eu vou apresentar os nossos convidados muito rapidamente. Na verdade, eu vou deixar eles se apresentarem, contar um pouquinho da trajetória deles. A Isa Brandalize e o Lucas Vaqueiro, ambos são designers e ambos, na verdade, participam aí, vão contar, compartilhar um pouco da história desses dois projetos que são muito interessantes, que é o Estética da Burocracia, que é um hit no Instagram, né? Temos 4 mil seguidores, Lucas e Isa, lá no Estética. Nem sei se é tudo isso, mas pode ser. Temos 4.800, quase 5.000 seguidores estéticos. Quase 5 mil seguidores no Estética. Pode pinar a Isa também, pronto, lindo. Então, eles fazem parte do comitê gestor do Estética da Burocracia, que é um perfil no Instagram que quem não conhece, eu recomendo fortemente que vocês sigam, é muito divertido. E eles também, eles vão explicar para a gente melhor, eles também têm um projeto de pesquisa que é o Cabinet of Bureaucratic Wonders, que é enfim, o projeto de pesquisa do doutorado da Isa e do mestrado do Lucas, que também é um projeto bastante interessante, que eu conheci aí, acessei. Eles vão mostrar para a gente algumas imagens e tudo, e vai ser, acho que vai ser bem. Espero que seja bastante interessante a nossa noite aqui. Eu vou começar pedindo para eles, exatamente, o Lucas e a Isa, apresentarem um pouquinho de cada um dos projetos, darem um contexto rápido, mostrarem algumas imagens, né? Inclusive do que vocês produziram nesses dois projetos, no Estética da Burocracia e no Cabinet of Bureaucratic Wonders. Eu vou aproveitar e vou colocar aqui no chat o link do Estética. Vamos ver se vocês ganham mais 26 seguidores, apesar de que eu acho que uma parte aqui já é seguidora do Estética, né? Bem-vindos, Lucas e Isa. Obrigada por vocês estarem aqui. Quem Obrigada, começa? Camila. Talvez, Lucas, eu estava pensando, talvez seja melhor tu começar até por uma questão cronológica dos projetos. Show. Pronto, lindo. Claro. Bom, gente, eu acho que a gente já começou um pouquinho, mas Estética, ele é um projeto colaborativo de coleta, registro e apreciação de objetos encontrados em repartições públicas e das próprias repartições. Ao contrário do Eagle of Nights, o Estética tem um comitê gestor, o Estética tem membros desse comitê gestor, o Estética tem os problemas de se trabalhar com um grupo de trabalho. Hoje eu estou aqui na qualidade, inclusive, de suplente desse grupo. Inclusive, o Estética tem editais e estamos com edital aberto com o tema Transformações Digitais. Estamos recebendo imagens que falem sobre as múltiplas transformações digitais que estão acontecendo nas repartições públicas Brasil afora. Então, por favor,
Podem lá ver o nosso edital. A data está obviamente errada, mas vocês vão receber também um vale este assim que vocês mandarem a imagem de vocês. Está tudo tranquilo. E melhor do que... Eu vou contar um pouco com a história do Estética e já em seguida eu compartilho a minha tela e mostro um pouco do perfil. Mas o Estética, ele nasce primeiro quase como uma hashtag e uma piada interna entre amigos, assim. Especialmente entre essas conversas entre Isa, que estava na ENAP, e o Bruno, que é um outro membro do comitê gestor, e eu que estávamos na prefeitura de São Paulo. A Isa, especialmente, postava fotos, usava a hashtag estética da burocracia. A gente, na prefeitura, ficava doido com a hashtag, ficava, meu Deus, existe essa estética? E aí a gente começava a compartilhar essas imagens entre si, no dia a dia, apontar coisas como isso compõe essa estética da burocracia, dar risada juntos. Essa piada interna virou um grupo no WhatsApp em que a gente compartilhava entre si imagens. Esse grupo do WhatsApp virou uma pasta compartilhada no Drive, que a gente depois foi subindo essas imagens e tentando catalogar. No melhor estilo também, grupo de trabalho, a gente foi pouco a pouco, passo a passo, entendendo a institucionalidade dessa a instituição, desse comitê que a gente estava criando. E em algum momento a gente teve finalmente, o ímpeto de criar esse perfil no Instagram. A gente teve, na verdade, um grande debut, assim, do nosso perfil, que a gente teve o prazer que ele foi colocado no telão grande do Encontro de Inovação e Governo em São Paulo, como exemplo. E eu acho que o que era engraçado da estética é que tinham várias chaves diferentes, assim, de se ler, assim. A gente começou com essa piada interna, quase essa coisa entre amigos, assim, dando risada, que enxergavam o negócio quase como essa estética e o riso que essa estética proporcionava. No Encontro de Inovação, quem viu o nosso perfil, a Gabriela Lota, achou o máximo, e ela estava falando no palco principal sobre criatividade da burocracia e usou estética como plataforma para mostrar o que era a criatividade do burocrata no dia a dia. Então já tinha essa nova chave, assim, entrou assim para entender o que era o estética. Finalmente, agora acho que a gente está inaugurando a outra chave, que a gente sempre dialogava, brincava e fazia isso. É um projeto que faz rir, mas a gente estava até conversando que foi engraçado também colocar. A gente nunca tinha colocado ele 100% como projeto de humor, afinal, temos um comitê gestor, temos editais, enfim, temos todos os processos postos. E eu vou compartilhar, se eu puder, pode, né? A minha tela, para vocês verem um pouquinho do perfil. Deve compartilhar aí para a gente ver. Bom, esse é o nosso perfil. Se vocês vierem aqui, vocês vão ver o nosso atual formulário de inscrição no nosso edital para submissão de fotos. Por favor, deem uma olhadinha. Esse comitê vai apreciar ou não, as fotos que vocês enviarem. A gente foi. Hoje a página é quase essa curadoria assim nossa dessas imagens de repartições e as graças e quase essa declaração de afeto, né, a esses espaços. Aqui são algumas imagens que ganharam o nosso último e primeiro edital. Essa daqui é uma preciosidade, foi uma das vencedoras. Sabe com quem está falando? Não insista, não trabalhamos com carteirada. Linda imagem. A gente tem imagens mais antigas. É uma coletânea já de tempos, então a gente pode aqui ficar vendo várias. Essa aqui é maravilhosa, a Copa da Procuradoria, que tem o pano de prato com processos antigos. Tudo é muito lindo. A gente tem algumas. Esse lindo armário que se chama Bonitão, mas depois a gente também descobriu que a pessoa se chamava Bonitão que tinha, então fica essa dualidade entre o que é bonito aqui ou tudo. E a gente tem até alguns registros de repartições antigas, a gente tem registros também de burocracias, enfim, de estéticas digitais, como essa grande foto aqui de movimentação de pessoal que a gente recebeu na internet há um tempo.
Esse lindo compêndio de mensagens de Natal que a gente fez em alguns, acho que esse aqui foi de 2019. Mas enfim, eu acho que uma das grandes. Essa daqui é uma repartição do DNP na Colômbia. A gente tem também essa tentativa de colocar. Essa foto é um primor, olha isso. Essa é uma grande forma de proteção de dados na Câmara de São Paulo. Mas enfim, não vou me alongar tanto, acho que são as imagens muito legais. Eu acho que a beleza também desse projeto é que a gente faz uma curadoria colaborativa. Então, algo que começa como essa piada interna vira, de início, assim, esse compartilhamento das nossas próprias imagens, mas também depois a gente joga esse negócio no mundo e a gente está aqui. E essa piada interna vira uma piada interna, na verdade, coletiva. Uma piada pública e uma experiência de refletir também sobre o serviço público de maneira coletiva, de como o humor proporciona assim, isso. Mas enfim, aqui, sem mais delongas, é um pouco esse aqui é o nosso perfil. Obrigada, Lucas. Isso é uma coisa interessante, assim, né? Porque são as piadas internas que não são tão internas, assim. São as piadas de uma categoria. Né? Os advogados têm as suas piadas e nós, os burocratas, os funcionários públicos, a gente também tem o nosso repertório de piadas, porque a gente tem a nossa linguagem, a gente tem o contexto, né? E às vezes as nossas piadas não fazem as coisas das quais a gente acha graça, né? Ou aquilo que a gente reconhece não faz sentido para outros grupos. Eu lembro uma vez que a gente contratou uma consultoria de São Paulo. E a gente sentou no Beirute, aqui em Brasília. Não sei se todos aqui são de Brasília, né, que estão assistindo, mas o Beirute é uma instituição assim da noite brasiliense. E a gente levou os consultores de São Paulo para o Beirute, sentamos e a mesa, todo mundo conversando. Daqui a pouco alguém levantou a mão e disse assim: questão de ordem. Que é uma coisa que só a gente que é da burocracia, né, meio que consegue entender, assim, escapou, eles não entenderam. Eles não acharam graça, não, né? Isso é muito, eu acho que isso é muito, muito presente aí. Na verdade, na discussão toda que a gente vai fazer aqui, né? Como que algumas coisas, alguns artefatos, alguns elementos de linguagem, algumas expressões, né? Enfim, elas só fazem sentido dentro para gente, né? Para num determinado contexto. Legal. Obrigada, Lucas. Daqui a pouco a gente volta e fala um pouquinho mais sobre o estética. E agora vamos ouvir da Isa a história do Cabinet of Bureaucratic Wonders, que tem o um nome em inglês. A gente tem uma tradução para o projeto, Isa? A gente chama de Gabinete de Curiosidades Burocráticas, foi o nome que a gente colocou. Curiosidade, é difícil de traduzir Wonder, né? Mas como tem já esse termo, Gabinete de Curiosidades, a gente está recorrendo a ele. E acho que eu só queria antes agradecer de novo estar aqui, acho que é um prazer enorme, foi muito legal relembrar, eu nem sabia que aquele tinha sido o primeiro IGovNight aquela vez. É muito diferente a experiência, né, de estar aqui agora, né, e falando de coisas totalmente diferentes, mas ao mesmo tempo a mesma coisa, né? Eu acho que isso é muito interessante também, assim, uma trajetória É, só dar um sobre o lugar. contexto no, né, do que a Isa está falando aqui, né? O primeiro GovNights aconteceu em 2017, a Isa foi a última mesa, eu acho. Foram 4 dias de GovNights na Semana de Inovação de 2017. Eu acho que a Isa fez a última mesa e foi muito legal porque foi uma mesa de pessoas de fora do governo, mas que trabalhavam com inovação, com impacto, né? Ou tinha uma interface com o governo e num momento que a gente estava construindo ainda um pouco essa agenda, né? Então foi muito legal. A Isa participou. Não sei nem se você lembra, Isa, que foi disso que você falou na época. Falar sobre essa visão de fora do processo de inovação no governo. E hoje a gente está aqui de novo. Foi bem legal. Às vezes eu nem É acredito. interessante isso, essa visão de fora para dentro. Acho que o humor também permeia isso. Acho que a gente pode até conversar um pouco mais. Mas foi justamente isso. Eu tinha acabado de começar a trabalhar, né, enquanto Mindlab, né, que era um laboratório da Dinamarca, e tinha vindo trabalhar aqui. Então, na verdade, eu era do serviço público, mas serviço público dinamarquês, trabalhando aqui. Então, tinha um pouco desse olhar, assim, essa estranheza. Bom, então eu vou falar um pouco mais sobre o gabinete de curiosidades. Eu vou compartilhar minha tela também. Deixa eu abrir aqui.
A gente tem esse conjunto de slides, deixa eu até colocar em tela cheia, acho que vocês estão vendo ele. Essa apresentação que a gente tem, eu até dei uma encurtada, eu vou passar ela um pouco rápido. Ela foi em inglês, então tem esse elemento, até que, enfim, acho que o Gui está aí, ele até levantou como um aspecto de humor, né? A gente tem uma apresentação em inglês sobre burocracia brasileira, então também gera um pouco desse, né, esse estranhamento. Então, enfim, o Gabinete de Curiosidades Burocráticas é um projeto do Lucas e meu, né? Acho que é uma colaboração que, na verdade, ela parte de uma prática mais antiga, né? Nessa nossa andança pelos laboratórios de inovação no Brasil, enfim, algumas outras experiências com a burocracia. E, enfim, é também um pouco nesse nosso papel agora de pesquisadores, né? O Lucas fazendo mestrado na Parsons e eu estou fazendo doutorado na MIT. E um pouco de um interesse comum também, né, de observar essas materialidades no serviço público, e de uma certa forma a gente até chama de como se fosse um spin-off do Estética da Burocracia, né, quase como se um projeto um pouco mais específico, assim, mais delimitado, enquanto Estética é um projeto mais aberto, né, tem um pouco dessa característica. Então a gente meio que empacotou dentro de um cabinet, né, de um gabinete. E aí tem alguns contextos, né, que tornam o projeto interessante para a gente, né, todo esse contexto de pauta de transformação digital, né, essa tensão entre materialidades, o que é obsoleto, novas linguagens que estão aparecendo e como que isso, enfim, gera outras possibilidades, algumas, enfim, algumas questões. E a própria palavra gabinete também é uma brincadeira interessante, né, que existem os gabinetes, mas também o objeto, né, um gabinete de curiosidades. Então, algumas coisas assim que nos interessam nesse formato, né, do gabinete de curiosidades. E aí, só para vocês entenderem da onde, como é que a gente fez, né, o que a gente fez até agora, a gente, enfim, no começo a gente partiu de um inventário, né, que a gente foi construindo a partir do próprio estético do perfil, mas também a partir de algumas conversas que a gente foi fazendo com alguns servidores. Então a gente partiu de um levantamento inicial, assim, de possíveis artefatos para compor esse gabinete de curiosidades, que é basicamente o que ele é, né? Um gabinete de artefatos encontrados em repartições do setor público brasileiro. E aí eu vou mostrar um pouco o que que a gente tem. Nesse momento ele é como se fosse um protótipo digital de um gabinete, que ele tem funcionado como pesquisa para a gente, né? Então é por meio desse gabinete que a gente gera algumas perguntas sobre cultura material, sobre como alguns valores da própria democracia ou do governo, eles são tangibilizados nesses objetos do dia a dia. E aí, o que a gente fez foi dividir esse gabinete em três pastas, e a gente se apropriou de pastas existentes que a gente encontrou na burocracia, tem um pouco de licença poética, mas um pouco desses registros internos, né, de servidores, essa pasta rosa, que tem uma relação mais individual, assim, de itens relacionados a acesso a status, a hierarquia. Depois, esse amarelo, uma relação mais com corregedoria, mas também uma interpretação um pouco mais leve de corregedoria, mais ligada, assim, um pouco do ritmo dos processos, né, do andamento, e uma relação um pouco de controle também. E o verde seriam esses atos administrativos ordinários, né? Então, são esses objetos que meio que compõem o cotidiano, né, que juntam as pessoas, né, criam essa rede de relações. E aí, cada objeto desses, né, cada artefato, ele tem uma ficha própria. Então a gente incluiu, vou mostrar só um aqui de exemplo, mas com mais detalhes, mas depois eu passo rapidinho os outros. E então a gente tem essas categorias, né, de atributos materiais, relacionamentos, um pouco dessas atribuições, né, nesse duties, ele um pouco liga com isso. E até é interessante pensar como que a gente consegue discutir um pouco da questão da impessoalidade da burocracia, né, de como que a gente atribui responsabilidades para esses objetos e eles se tornam agentes públicos também, né, a partir dessas atribuições que eles têm. E aí a gente tem essa nossa categoria analítica, né, que é o wonder, que seria essa assombro, barra curiosidade, maravilha, assim, essa palavra é difícil de descrever, que são quais são esses valores ou esses efeitos que esses objetos geram. E, enfim, é super interessante, né? Porque aí que tá para a gente é o interesse, né? De qual que é essa agência dos objetos, né? Qual que é a relação que eles, potencial que eles provocam, né? E as coisas são, podem vir coisas muito diferentes, muitas vezes contradições, né? Paradoxos. Então, um caderno, ele pode ser, representar a seriedade de quem vai para uma reunião com o caderno, mas ele também pode ser,
uma forma de ser objetivo e trazer seriedade, cortesia, memória, etc. Então, são objetos bem interessantes. E aí tem um dos nossos favoritos, o coat hanger, né, aquele cabide de madeira, né, que também tem várias relações simbólicas, inclusive, né, dentro dele. É, o crachá, aquele brochezinho, né, de acesso. E aí, na categoria amarelo, né, mural de avisos, ficha de protocolo, né, não sei como que é a tradução exatamente, Lucas, disso, mas é isso. É, o processo físico, né, ou processo que a gente chama normalmente. A própria garrafa de café, que enfim, tem toda uma questão informal, né, que é super importante, que agora a gente sente super falta, né, desse ambiente que ela proporciona nas repartições. É, e o carimbo, para terminar aqui. É, então é isso, essa é a nossa primeira seleção de objetos, né, e aí a ideia, assim, a partir de agora, a gente, como a gente está usando como pesquisa, é estabelecer algumas conversas com servidores, né, e discutir o que, que esses objetos fazem, né, como eu falei um pouco dessa agência, e como que eles incorporam algumas coisas. Então, de uma certa forma, também causando essa estranheza, né, no próprio cotidiano das pessoas, né, que já estão tão habituadas a ver esses objetos todos os dias. Para de compartilhar aqui. Legal, Isa. A gente fez uma conversa preliminar para explorar um pouco, inclusive, os projetos, e você disse uma coisa que me chamou muita atenção e que estava na fala do Lucas, né, quando ele começou, assim, dos tempos de perceber os projetos a partir de certas chaves, né? E foi muito engraçado que quando eu chamei a Isa para fazer parte do painel e disse, né, olha, o painel sobre humor, estética e burocracia, eu queria muito que vocês apresentassem o gabinete de curiosidades da burocracia. A Isa virou para mim e falou, mas assim, eu estou um pouco chocada, né, porque eu nunca olhei para o meu projeto como um projeto de humor, é o meu projeto de pesquisa, é um projeto seríssimo. E eu queria que vocês explorassem um pouco, assim, como que vocês acham, inclusive, que o humor atravessa esses dois projetos, tanto o projeto do Estética quanto o projeto do Gabinete. Como que acontece esse atravessamento? Sim, quando você falou, de fato, né, fiquei surpresa. Nossa, nunca tinha pensado nesse projeto como um projeto de humor. É, mas, assim, acho que depois disso, claro, eu refleti, a gente conversou um pouco sobre isso, e faz muito sentido, né? Não aquele humor da gente sair gargalhando, mas um outro tipo de humor, né? Que tem um pouco, uma certa sutileza na abordagem. E eu acho que ele, assim, principalmente o gabinete, né? Ele parte de algumas coisas que podem, de fato, trazer esse elemento de humor. Acho que, primeiro, essa própria coisa do estranhamento no próprio cotidiano, né? Então, a gente, de uma certa forma, está interrogando esse dia a dia, né, colocando lente em alguns elementos que normalmente não são muito abordados, né, e, enfim, isso, acho que essa forma, né, de dar luz para alguns detalhes de maneira um pouco mais inesperada, que gera um pouco dessa graça, né, dessa jocosidade, assim, né, de que talvez tenha sido esse elemento que te despertou também. É, e acho que tem algumas coisas também, assim, que são mais uma brincadeira mesmo com alguns princípios da burocracia, como eu falei, aquela coisa de atribuir responsabilidades aos artefatos, né, e colocar isso de maneira explícita na ficha de um objeto, né, e como que isso também pode gerar esse tipo de conversa. Tem uma certa graça nisso, apesar de ser sério também, né, então acho que brinca com esses dois elementos, né. E outra coisa que é interessante, a gente vendo a origem da palavra burocracia, é o poder da mesa. E aí a gente estava justamente discutindo que a gente também estava buscando o poder do cabideiro de paletó e da garrafa térmica, né? Quais são todos esses outros poderes de artefatos que estão por aí, que acho que também tem um certo elemento de humor, assim, né? E até uma certa interrogação, né? Acho que é uma forma mais fácil de falar sobre hierarquia, sobre algumas questões de controle e a própria organização, né, das repartições. Acho que talvez por isso, assim, né, que tem esse elemento de humor. Não sei se vocês concordam.
De fato, eu acho que isso é uma coisa super importante do humor, né? O humor permite que a gente diga certas coisas que às vezes. Primeiro que esse elemento da surpresa, né? Ela é uma coisa super importante para o humor. E como que o humor é um instrumento que permite que a gente diga coisas que às vezes são difíceis, né? Como, por exemplo, você estava mostrando a ficha do cabideiro, né? E uma das coisas que me chamou a atenção na ficha do cabideiro, dos poderes ou da maravilhosidade, né, do cabideiro, era justamente indicar um viés de gênero, né? Dentro das repartições. Quer dizer, eu tenho um artefato que tem um significado atribuído de poder. E ele é um objeto que ele é feito para dar conta de uma roupa, de um vestuário, né? Que é masculino, tipicamente, né? Não cabe um casaco feminino naquele cabideiro, que é um elemento que denota poder, né? Um artefato que tem esse valor. Então, isso é bastante, eu acho importante, assim, do elemento do humor. E, Lucas, como é que você vê essa questão do humor no estética? Só antes de entrar nisso, eu acho que esse exemplo do cabideiro é muito bom. Eu lembrei de uma das histórias assim que a gente foi aprendendo quando vendo esses episódios, assim, que eu acho que realmente o humor nos permite falar desse tipo de coisa. E aí, conversando do objeto do cabideiro, a gente conversando com o servidor falando para a gente: nossa, mas foi muito engraçado aqui na secretaria quando teve uma mudança de gabinete e antes a gente tinha uma secretária, a secretária saiu. E enquanto ela estava aqui, não tinha problema, porque ela não precisava do cabideiro. E aí depois chegou um secretário, e agora o secretário precisa do cabideiro. E ficou toda uma sensação, foi todo um bafafá aqui no gabinete, porque a gente não sabia o que fazer, aonde a gente ia conseguir o cabideiro, e não ter o cabideiro, eu ia pegar mal. E de fato, lembrando agora, essa conversa ela correu até de uma forma muito jocosa, assim, com risos até. E eu acho que o humor tá aí para isso, sabe? Também para a gente entender, para dar esse estranhamento, para a gente conseguir falar de pontos que de outra maneira poderiam ser mais tensos. E eu acho que o estética, em primeiro lugar, como acho que a gente já tinha conversado um pouco, ele traz esse humor como da categoria, sabe? Então tem esse humor pelo auto-reconhecimento naquela situação, ou pelo auto-reconhecimento do espaço, do objeto, do jeito que tá. E aí tem esse riso também, que eu acho que é uma coisa bem identitária, né? E que eu acho que o humor passa por aí também. Mas a gente estava conversando no comitê, e como eu falei, o comitê não só. Sou eu e a Isa, sou eu, a Isa, o Caio, o Bruno, a Maria Marta, a Brenda, e a gente estava conversando, como todo bom grupo de trabalho, deliberando assim, nossa própria relação com o humor, e a gente começou a conversar sobre, de fato, o humor enquanto essa estratégia de aliviar tensões. E a própria relação com a burocracia, entre burocracia e sociedade, e até a própria relação entre servidor e burocracia é muitas vezes tensa, né? É muito carregada. E o humor e o estético, como exemplo disso, mas outros humores também, eu acho que eles dão espaço de aliviar essas tensões, de conseguir falar dessas tensões, de entender novas possibilidades a partir dessas tensões, de dar nome assim, a esses bois. E a gente estava pensando também. Entre essas relações entre design, humor, tensões e tal. E eu acho que um dos papéis do humor é também um papel de resistência ao controle, é um papel de deformação, é um papel de brincar com a autoridade, é um papel e por brincar com, por resistir e por brincar com a autoridade, de mostrar como coisas poderiam ser diferentes. Eu acho que no limite, o estética também pode proporcionar isso, assim. Ao rir também da burocracia, a gente também entende questões da burocracia que a gente queria mudar, que a gente poderia rearranjar, que a gente se reconhece, mas também dá risada desse reconhecimento, porque vê algum ridículo, a gente leva e se estranha. E ele é uma experiência também, eu acho que muito coletiva, né, como eu falei. E esse humor, ele é vivido de maneira super social. Esse prazer do humor, ele não é experienciado só
Eu sozinho dando risada, a gente se mandando uma foto, depois recebendo a foto, compartilhando com outras, hoje quase 5 mil pessoas dando risada com a gente. Então, acho que o humor também traz essa questão de coletividade, que eu acho interessante. Muito bom, Lucas. Acho que isso já é o gancho perfeito para minha próxima pergunta, né? Que é justamente o que os artefatos que vocês observam nos projetos falam sobre a burocracia ou sobre o Brasil, né? O que esses artefatos sinalizam ou denunciam? E, por último, qual que é a conexão que a gente consegue ver, conexão ou desconexão, né, que a gente consegue ver entre esses artefatos e o estado do futuro, né? Como que a gente está na Semana de Inovação fazendo uma discussão sobre o estado do século XXI, como que a gente supera como é que a gente supera problemas complexos, como que a gente endereça problemas complexos, problemas sociais, mas também problemas da própria gestão. Então, qual que é a relação que a gente consegue fazer, né, entre os objetos, a própria burocracia e o futuro do Estado? Difícil essa, né? Mas eu acho que é uma pergunta-chave, assim, ela é importante porque ela está bem no cerne do nosso interesse, assim, né, de entender um pouco até de uma dimensão ontológica desses objetos, né, da mesma maneira que eles foram projetados, né, como que eles nos projetam de volta. Então, entendendo todos esses artefatos, enfim, essa estrutura material, sócio-material, na verdade, né, também um pouco esse arranjo institucional, quais são os efeitos, né, e um pouco uma dimensão um pouco maior, não pensando nesses objetos como instrumentos passivos, né, como muitas vezes, né, eles são vistos, né. Então, e sim como agentes. E acho que isso é muito importante, essa virada, né, esse olhar um pouco mais atento, né, de como que a nossa configuração ela se dá e quais os efeitos disso. Então, acho que o nosso interesse está mais ou menos aí, até um olhar um pouco antropológico, assim, né, para esse ambiente, um pouco analisar esses detalhes. E acho que fazendo uma conexão com essa coisa do estado do futuro, né, pensar que, assim, primeiro não é o futuro, né, são vários futuros, né, se pensar no plural, mas que não existe um futuro vazio, né, um futuro distante, abstrato. O futuro, ele já existe hoje, né, esses futuros, eles já estão distribuídos de uma certa forma. Então, é muito importante para a gente ter uma atenção a esses elementos que já compõem a nossa vida, assim, né, acho que é fundamental que a gente preste atenção nessas experiências vividas, né, que já estão no nosso próprio cotidiano. E acho que um pouco isso que o Lucas falou, assim, com esses projetos também, acho que com a própria ideia do humor, né, a gente consegue, de uma certa forma, até olhar alguns objetos, algumas instâncias, assim, que elas, quase como se elas de alguma forma suspendem a realidade e apontam para outras possibilidades, né, então, como é que a gente pode fazer isso como um recurso de imaginação também, né, a partir de uma experiência situada, né, não no vácuo de um estado que ainda não existe, né, mas sim, acho que um pouco entender o como é hoje e como que isso já é um caminho possível, assim. Eu pensei uma coisa também aqui, desse apontamento de caminhos possíveis, a própria estratégia, assim, do uso de coisas e fotos e espaços para falar essas coisas difíceis e para a gente e para apontar outros caminhos, me lembra um pouco até um dos objetos que a gente mapeou, que é o quadro de avisos. A gente viu que um dos poderes, uma das maravilhas do quadro de avisos é que o servidor consiga se diferenciar na política. Então, assim, em vez de você dizer eu sou uma pessoa muito chata e não consigo dar, assim, não consigo pegar aqui o seu caso e aceitar seu documento que não está em 3 vias, o servidor usa o quadro de avisos para falar assim, eu sou muito legal, eu queria muito falar. Queria muito pegar seu caso, mas aqui o aviso está dizendo que não pode, que a gente não faz cópia, então você tem que trazer a cópia, mas não sou eu, é o quadro. Então, eu acho que o Estética também brinca um pouco com isso, assim, sabe? É uma conta que está contando e trazendo crítica, mas de uma maneira leve, que é uma crítica ao mesmo tempo, eu acho que foi o Bruno, né, que falou, que é um pouco de declaração de amor, é um afeto a esse espaço, e uma relação de cuidado com esse espaço, mas também uma relação que a gente consegue
Também sair com essas coisas um pouco mais tortas, assim, também colocar o que que a gente acha que tá, que pode ser alterado, o que que acha que trazer para a superfície algumas coisas que a gente não consegue falar sem humor, né? Eu acho que o recurso também do humor é de exacerbar a situação, de dar mais, assim, mais força para uma coisa que às vezes era muito mais, muito menor ou falado de uma forma que a gente não conseguiria escutar. Quando a gente coloca no humor, exacerba a gente consegue visualizar melhor. Então, eu acho que uma das possibilidades, assim, para construir outras coisas a partir da materialidade, a partir do humor, é isso. E tem essa designer que é a Susan Jelavich, que ela estuda design histórias. Ela gosta muito de histórias de humor porque ela fala que as histórias de humor são histórias de distorção. E histórias de distorção porque são histórias de contrárias à autoridade, de mostrar outras possibilidades. E eu acho que esses objetos que a gente está trazendo aqui fazem isso, assim. E o humor que a gente está trazendo também mostra isso. A gente dá risada, mas a gente também queria mudar. Às vezes não tanto, enfim, mas enfim, a gente dá a risada porque a gente se reconhece, mas a gente também vê que poderia ser diferente. E eu acho que só um último ponto, assim, que eu acho que a Isa também trouxe, que eu acho bem legal, é esse entendimento que, de fato, se as coisas são feitas, se o mundo que a gente está vivendo é um mundo que é construído, né, feito de objetos, de lugares, de espaços, dessas experiências que são tangíveis, se é tangível, a gente consegue refazer, a gente consegue rearticular. E eu acho que o design proporciona isso, né? O design sempre é muito essa relação entre o intangível e o tangível, e como a gente consegue tangibilizar alguma coisa. E, enfim, quando a gente está olhando para esses tangíveis, a gente também está pensando nessas outras formas. Quais são os valores por trás desses objetos? São os valores que a gente quer? A gente gostaria de outros valores? Será que, se a gente também conseguir mudar o objeto, como mudar o arranjo dos objetos também pode mudar o valor? Exato, ressignificar, rearticular. No momento bem cabeção também tem uma coisa que eu adoro, que eu sempre retomo, design em Farsi, a língua persa, significa articulação. Então, eu acho muito interessante essa tradução, porque o papel do design é sempre articular. Coisas intangíveis, intangíveis, pessoas, coisas, enfim. Então, eu acho ótima a palavra que você colocou no chat, porque eu acho que mostra um pouco do poder desses objetos, desse humor. Nossa, é muito lindo. Eu não sabia que design em Farsi. Eu vou roubar, já botei até no chat, assim, vou levar para minha vida, vou compartilhar, vou espalhar a palavra, assim, porque é muito interessante, assim, né? Apresenta, eu acho, bem materialmente, assim, uma dimensão do design que às vezes escapa, né? Especialmente quando a gente está, enfim. Especialmente quando as pessoas estão se matriculando ainda, né? Eu acho, no que é o design, como é que a gente usa o design, pareceu muito bom. Só isso já valeu, assim, para mim, o painel. Muito bom. Você falou uma coisa muito interessante agora, Lucas, enfim, né, a gente falou um pouco sobre isso, do humor como um instrumento importante para a gente falar de coisas difíceis. Né? E de como que às vezes quando a gente muda o que o humor tem um pouco isso, né? Às vezes a gente muda o ponto de vista, a gente coloca mais luz sobre alguma coisa e o absurdo se revela, né? E a gente consegue falar sobre isso. E a gente consegue falar sobre isso, né? Tem uma conversa interessante que tem acontecido nas redes, né? Sobre a crise do humor, ou uma falsa crise, na verdade, do humor, como se a gente não pudesse mais rir de certas coisas, né? Acho que uma coisa importante da gente refletir é sobre do que a gente acha graça, né? Como que a gente, na verdade, o humor, como tudo, né, é político, e como que a gente precisa estar atento a do que a gente está rindo. E a gente não está rindo, eu acho, aqui da burocracia, nem no estética e nem no gabinete. A gente não está rindo no ponto de vista destrutivo, né?
a gente está rindo com afeto, né? Acho que é um pouco como a gente fala mal assim dos nossos pais, né? Ou dos nossos companheiros e companheiras, né? Enfim, vocês sentem isso assim no projeto? De que lugar que vocês estão falando quando vocês observam, né, a burocracia? É uma ótima pergunta, assim, também. Eu acho que essa dicotomia do humor, ela é de fato falaciosa, como você está colocando, né? Porque eu acho que refletir sobre o que a gente ri também é uma oportunidade de entender porque a gente está rindo daquilo ali, de entender se de fato é um assunto a rir, mas também de entender que a gente pode rir com outras milhares de coisas e que existem, que o riso não acabou, assim, sabe? Eu acho que às vezes se tem um pouco essa visão que é super errônea, a meu ver. E eu acho que o nosso projeto, assim, o Estética, ele é uma relação também bastante como o gabinete. A gente tem uma própria dualidade nossa, assim, porque ao mesmo tempo que a gente está olhando, a gente faz parte. Então, é essa coisa o tempo todo de dar risada e fazer parte, de ter esses dois polos, assim, que estão em jogo. E eu acho que, apesar das vezes a reflexão poder ser uma crítica, o Estética, como eu falei, nunca foi uma crítica explícita à burocracia, e muito menos uma crítica à existência de burocracias. Era muito mais um afeto a essa instituição, o entendimento que é necessário cuidar dessa instituição e não rir da existência dela, mas também rir dos recursos que ela usa, rir dos lugares que a gente precisa ter mais cuidado com ela, enfim. E é engraçado, porque eu acho até que esse humor, que é um humor um pouco talvez diferente, assim, que é um humor jocoso, é também um pouco de piada interna e tal, como a gente tinha É falado. rir da gente mesmo, né? Quase assim. Exato, é A rir da sensação que gente. eu tenho, né? Olhando para o Estética, é tipo assim, é rir da gente mesmo. E entender o que acontece quando a gente ri da gente mesmo. Mas às vezes essas críticas não são boas. Eu lembro de uma vez que a gente postou uma foto. Não lembro nem se era no Estética ou se era numa foto naquele Burocratas Anônimos, que também é uma página excelente. E Ah, era uma é. foto da nossa repartição. Chegou no gabinete e ficaram assim: quem mandou a foto do gabinete da pomba para a repartição? Tem que acabar. Nossa secretaria não é bagunça. Não pode mandar a foto assim. Enfim, teve todo. Teve toda uma questão quando isso aconteceu, que é também essa brincadeira com a seriedade, sabe? Que eu acho que. E do alívio da tensão que a gente tinha falado um pouco, mas eu diria que ela é crítica, sim, porque a gente está rindo da gente mesmo entendendo e se entendendo a partir desse processo, mas ela é, sobretudo, afetuosa. Não sei também o que a Isa acha, estou curioso para saber. Eu acho que eu concordo, assim, eu acho que vem desse lugar do afeto e eu acho que acima de tudo de uma certa curiosidade, sabe? De uma curiosidade muito grande sobre aquilo que nos rodeia, assim, de chegar nesses lugares e saber o que que é isso, né? O que que são essas coisas, né? O que que a gente é, o que que a gente faz, né? Nesses ambientes. E acho que justamente esse lugar interno barra externo, né? Se colocar nesses dois lugares ao mesmo tempo, acho que isso é super interessante. E a gente tem que falar, acho que uma coisa interessante também que tem sido, a gente conversa com muitas pessoas que são novas na burocracia, né? Ou pessoas que estudam burocracia, então também tem um pouco dessa predisposição, né? De rir junto e achar engraçado, e enfim, e tá mais ou menos na mesma página, assim, né? Sobre esse olhar curioso. Mas a gente não conversou com uma ampla quantidade de pessoas, mas a gente tem uma suposição de que com algumas pessoas talvez não funcione da mesma maneira, né? Que as pessoas não levem tão na brincadeira, até o uso da palavra burocracia, né? Às vezes pode ter uma conotação muito ruim, né? Quando ela sai um pouco dessa linha um pouco mais técnica, entre aspas, assim, que ela pode ir para uma disfunção burocrática, né? Para uma outra linha que, enfim, as Como se pessoas fosse um podem. sinônimo, né? A gente tem usado isso, né? Burocracia como se fosse um sinônimo de disfunção burocrática, e não é a burocracia, uma coisa importante, assim. Enfim, e aí, assim, pode existir também isso, né? Eu acho que, por enquanto, a gente tem tido muita, acho que essa repercussão tem sido muito mais por essa uma nova geração de servidores ou pessoas que
também tem um pouco dessa linha um pouco mais inquisitiva em relação à burocracia, que acho que vem com mais empolgação também, né? É, acho que tem sido um pouco também da nossa experiência, assim, com as pessoas com quem a gente dialoga, pelo menos por enquanto. Mas a gente tem uma curiosidade em abranger mais pessoas também, para entender pessoas que estão há muitos anos, né, no setor público, se elas também vêm com humor, porque talvez não seja, né? Acho que o humor, ele também tem uma relação meio contextual, assim, né? Enfim, que eu acho que pode ser algo para a gente explorar um pouco mais. E eu acho que essa questão também das pessoas se identificando com o que você falou, Isa, que às vezes foi um pouco inesperado, mas às vezes o que acontece é que também chega chegou, as pessoas ficaram interessadas, tão interessadas que começaram a mandar para a gente imagens, que começaram a propor. E aí, outro dia, tinha uma pessoa em São Paulo falando: não, agora a gente precisa ter uma estética da burocracia, das roupas da repartição. Essa é a Vogue da burocracia. Enfim, é como se finalmente a gente tivesse aberto assim um canal que a gente também conseguisse falar dessas coisas, sabe? Criado um vocabulário para falar disso, entender o que que a gente consegue dizer com esse vocabulário também. Eu acho que tem esse lado. Eu acho que tem um elemento também, assim, em relação ao vocabulário, de se apropriar do vocabulário existente também, né? Então, a gente lançou um edital, o antes do que tem agora, que era sobre burocracia passiva-agressiva. Então, tinha algumas coisas, tipo uma apreensão de alguns padrões dentro da burocracia, e que a gente já estava com essa linha de categorização, né? Então, brincando também com a própria ideia de categorização da burocracia. E o de agora é transformações digitais. Então, a gente também está indo para um lado, assim, de reconhecer algumas características, assim, que foram aparecendo, e ir para uma linha mais de investigar particularmente esses elementos, que também tem sido bem interessante, Os padrões, né, Isa, assim parece, né? assim. Assim, é bem, bem legal. Por último, a gente vou para a nossa, já caminhando aí para o encerramento do nosso painel. Se eu estivesse no IGOV Nights valendo, né? A gente estava na mesa de bar, essa conversa ia mais longe, né? Mas infelizmente a gente vai encerrando e eu queria finalizar com uma última pergunta para vocês. Né? Isa e Lucas são designers. Parte das pessoas, eu entendo, do comitê gestor do Estética também são designers, certo? O Bruno, eu sei que é designer. Eu não sei mais quem faz parte do comitê gestor do Estética. Na verdade, são todos administradores públicos, salvo eu e Isa, que somos designers. Então, você escolheu os dois designers do Estética da Burocracia. Mas todos trabalham com design, Mas né, todos Lucas? trabalham com design, é. Entendi. Bem, e aí eu queria usar agora o finalzinho da nossa conversa para refletir um pouco, assim, né, ouvir de vocês um pouco a reflexão de como que vocês acham que o design ele serve e o projeto, especialmente, né, pensando a partir dos dois projetos que a gente está apresentando aqui, o design serve para a gente refletir sobre a burocracia. Eu acho que é muito interessante quando a gente tem pensado o design, porque eu acho que o design ele chega no governo muito como uma ferramenta gerencial e uma ferramenta de gestão de processos, de a partir de olhar esse processo a partir de uma outra lógica para a gente conseguir entregar mais valor, mudar algumas coisas e tal. E eu acho que existe validade em tudo isso e que a gente deve continuar revendo nossos processos. E o design, sim, oferece chaves interessantes para a gente pensar esses processos. Mas eu acho que o design, no governo, ele também oferece outras lentes para a gente olhar. A materialidade, por exemplo, é uma delas. Entender quais são as histórias que objetos contam para a gente. Entender que as coisas, os objetos, os artefatos, são coisas que nos ajudam a pensar e nos ajudam a agir. Então, o que que a gente consegue aprender sobre o Estado? Quais são os valores que são articulados para fazer um determinado documento existir? Quais são os como foi o processo de construção daquele artefato? Eu acho que tem primeiro essa questão da materialidade, que é uma chave muito interessante, mas também de um olhar estético também sensorial assim do próprio Estado, entender quais são os sentimentos, quais são
as articulações, quais são as emoções, quais são essas outras invisíveis que estão sendo articulados a partir das coisas e das rotinas da própria burocracia. E eu acho que tanto o Estética quanto o próprio gabinete, eles nos ajudam a isso, entender essas dualidades, entender esses... criticidade, de maneira crítica, assim, esses pontos. Então, acho que o design, para além da gestão de um processo, ele nos ajuda a olhar para coisas, a entender coisas de maneira mais nuançada, a entender valores por trás dessas coisas, a entender as sensações que esse mundo construído nos permite, e a entender também que esse mundo pode ser mudado, assim, entender as relações políticas, as relações de poder, enfim, mas uma pequena reflexão. Acho que tem sido interessante mesmo, acho que um pouco nessa linha do que o Lucas falou, assim, até pensar sobre a nossa própria trajetória enquanto designers no governo, né, assim, como que foi que a gente entrou, né, a gente tem uma experiência muito maior trabalhando com laboratórios, né, que acho que foi quando o design, na forma um pouco mais expandida, entrou, assim, com mais força e de maneira um pouco mais explícita, né, então... Acho que tem sido interessante para a gente pensar até sobre esse trabalho, agora também que a gente está numa posição de pesquisadores, acho que isso faz muita diferença também, né? A gente não está trabalhando como servidores ou como consultores, mas como pesquisadores. Então, a gente também se permite um pouco esse olhar, de fato, um pouco mais reflexivo, mais crítico sobre a própria prática. E acho que, um pouco nessa linha do que o Lucas falou, acho que é interessante pensar até no próprio design como uma burocracia sendo inserida dentro do governo, que tem as suas próprias burocracias, né, o que é um monte de caixa de ferramenta e persona e não sei o quê, e um monte de toolkits que também são burocracias. Eu acho que nos permite, acho que, investigar o próprio design, né, que pode se propor a trazer coisas novas para a burocracia, mas também traz suas materialidades, suas configurações. E acho que um pouco desse distanciamento tem nos permitido também refletir sobre essas dinâmicas, né, do próprio design e outras possibilidades mesmo, né, de fato interrogar esses ambientes de uma maneira mais ampla, que eu acho que tem sido muito interessante, acho que não só em relação às materialidades, mas com as próprias formas de fazer, de maneiras intangíveis, né, do próprio design, os próprios processos, né, como que alguns outros potenciais que vão um pouco além de uma coisa um pouco mais linear, enfim, muito focado em progresso e eficiência, mas talvez com esse olhar um pouco mais crítico e inquisitivo, que eu acho que tem sido um pouco do nosso lugar nesse momento. Mas, como tu falou, também não uma perspectiva destrutiva, né? Essa coisa da crítica, acho que ela é muito nesse olhar, tanto do afeto e do cuidado, mas também com esse potencial de mudança, né? Acho que isso é muito importante, principalmente para o design, né? Se possível, né? Tudo, as coisas são artificiais, elas poderiam ser todas diferentes, né? A gente vive nesse mundo em que tudo poderia ser diferente. Então, acho que é um pouco jogar luz para isso também, né? Nesse potencial que está dentro, mesmo de instituições que parecem que não podem ser mudadas de forma alguma, né? Parecem que são feitas de mármore, na verdade elas não são, né? Acho que é um pouco abarcar essas outras exceções, né? Essas outras possibilidades. Acho que é um pouco do que a gente tem pensado, né? Isso, você falou uma coisa muito legal, assim, quer dizer, o design entra na burocracia e a burocracia acaba produzindo... não sei se exatamente entrando no design, né, mas produzindo os seus influenciando, de uma certa forma, até o jeito como o design é experimentado, o usado, né, na burocracia. Eu achei muito legal você pensar assim, que a gente, quer dizer, o design entra na burocracia e a gente produz toolkits e produz coisas, objetos, né, também. Isso parece bastante interessante. Uma outra coisa que vocês falaram que eu tenho também refletido muito, né, é sobre como que a gente consegue, e eu falei um pouco no começo eu tô meio obcecada com isso, assim, né, eu estou em busca de mais poesia na burocracia em 2022, né, em busca, assim, de refletir como é que essas outras disciplinas, né, conseguem nos ajudar a refletir sobre a realidade. Disciplinas dos campos das artes, né, nos ajudam a refletir sobre a realidade e, a partir dessa reflexão, também imaginar quais são os futuros que a gente quer,
né? Como é que a gente consegue se aproximar da ficção científica, ou se utilizar da ficção científica, ou das artes visuais, por exemplo, para fazer uma reflexão sobre a nossa realidade crítica, né? Obviamente, preferencialmente não destrutiva, para a gente conseguir tentar imaginar quais são os futuros que já estão aqui mesmo, na verdade, né? Como a Isa falou no começo, eles já existem, né? A gente já, na verdade, eles já estão começando a acontecer agora, o futuro, né? Então, como é que a gente faz para chegar ou para construir um futuro mais próximo daquilo que a gente deseja? Nesse aspecto, eu acho que aqui a Prefeitura de Nova York, por exemplo, eu estou muito viciado nesse fato. A Isa, acho que já sabia, mas eu descobri há pouco tempo. Tem um programa de artistas em residência nas secretarias. Então, a cada ano, assim, mais ou menos, o programa chama PAIR, PAIR. E vários departamentos aqui tem um artista residente que passa um ano. Numa baia com os outros servidores públicos, mas usando daquele espaço, dos materiais daquele espaço para produzir alguma coisa e contar alguma coisa sobre o Estado, contar alguma coisa sobre a burocracia a partir dessa experiência. Hoje tem gente no departamento de lixo e, enfim, de limpeza urbana, no departamento de arquivo da prefeitura, uma pessoa brincando com o arquivo da prefeitura todo dia, imagine, e de planejamento urbano. Eu acho que ajuda muito, né, realmente a entender outras configurações possíveis para o próprio estado. A gente tem, Lucas, um programa de residência artística no setor público no Brasil, Eu não chama conhecia. RASP, chama RASP. Depois eu posso até colocar, buscar e colocar um link. Enfim, não sei quantas edições. Não é um programa do governo, de nenhum governo. Ele é um programa que é financiado pelo terceiro setor, mas que faz isso, que coloca artistas dentro das repartições para que eles façam, enfim, né? Também a mesma coisa, parecido, talvez inspirado, inclusive nessa, não sei, né? Mas nessa iniciativa da prefeitura de Nova York, chama RASP, a residência arte, residência de residência em arte no setor público, se eu não me engano. A gente, inclusive, aproveito para compartilhar com vocês que a gente está acontecendo na Semana de Inovação uma série de oficinas chamado Desafios Futuros, em que a gente está usando o Future Thinking para refletir sobre o futuro, e a gente vai chegar no final desses 3 dias de oficina. São servidores públicos e designers, estudantes, enfim, pessoas também de fora do estado, organizados em times, e eles estão fazendo, enfim, né, refletindo aí sobre a realidade. A gente vai chegar no final desses 3 dias de oficina com artefatos do futuro e casos de uso, que vão ser transformados numa exposição virtual no primeiro semestre de 2022. A gente vai criar mockups virtuais aí desses artefatos que foram criados na semana de inovação, que eu espero profundamente que a gente consiga fazer várias edições dos Desafios Futuros, para que a gente consiga fazer um museu do futuro, né? Colocar as pessoas para criar esses artefatos do futuro. Agora, a princípio, artefatos digitais, mas futuramente, enfim, artefatos físicos, né? Dessas criações dos desafios futuros. Como eu disse, em busca de mais poesia na burocracia para 2022. Eu queria agradecer muito, Lucas e a Isa, pela participação no painel. Muito obrigada. São dois projetos assim que eu, bem, assim, sou muito fã do Estética da Burocracia, né? Sou seguidora lá no Instagram e, enfim, muito fã da Isa também, né? E esse projeto do gabinete é muito legal. Conheci através da Isa, né? Até nem sabia que o Lucas estava participando também. Eu queria agradecer muito, muito, muito. O bate-papo hoje foi muito legal, obrigada mesmo. Eu sou fã da Isa há muito tempo, eu sou fã da Isa desde 2017. Ah, eu também sou fã e sou fã dessa iniciativa. Muito obrigada. Fico bem feliz de fazer parte e especialmente com esse tema. Acho que foi muito legal participar. Espero que tenha outras mesas sobre muro e burocracia, que seja uma discussão que continue. Obrigada.
A semana do ano que vem é a semana de 22, né? Eu acho que é um excelente momento para a gente trazer mais arte para Olha. dentro da semana de inovação, centenário da semana de 22, né? Eu acho que pode ser bastante bem legal. É Obrigada. sensacional. Obrigado, muito obrigado pelo convite também, foi um prazer. Eu também sou fã da Isa desde 2017, então é sempre um prazer tá pesquisando com ela, brincando com ela, estar tá aqui compartilhando. Para a gente foi muito legal também a oportunidade de refletir sobre os nossos projetos. E também obrigado aos meus colegas de comitê que me deixaram representá-los. Cumprimentando os colegas de comitê, não é verdade? Cumprimento, É um agradeço. salve para o nosso comitê Um Estética da salve para o Burocracia. comitê. Tá bom, gente, muito obrigada. E acho que obrigada para todo mundo que está nos assistindo, né? Acho que Sim. teve que mudar de local e veio para cá, então acho que um obrigado especial. Obrigada, gente.